Por exemplo, um personagem muito conhecido, no contexto até secular, é Blaise Pascal. Blaise Pascal foi um grande matemático, um grande filósofo, era um gênio extraordinário, Blaise Pascal. Desde criança, o pai dele ficou impressionado com a inteligência dele, porque o pai dele teve que proibi-lo de estudar matemática. Ele queria estudar matemática. E o pai dele falou, não, tudo, mas chega, né? Não aguento mais, matemática não. E então, ele proibido de ter acesso aos livros de matemática, ele um dia pegou os brinquedos dele, começou a fazer algumas montagens lá, com os brinquedos dele, e o pai dele entrou no, na sala e disse, o que você está fazendo? Eu já vou te explicar, pai. Ó, esse bloco aqui significa tal coisa, esse outro bloco é tal coisa. Se eu pegar esse bloco junto com esse bloco, e começou a explicar equações de matemáticas. Aí o pai pegou o menino, levou para o amigo dele e falou assim, olha, chorando. Falou assim, olha, esse aqui é meu filho, pequeno, garoto pequeno. Por que você está chorando? Meu filho acabou de inventar a matemática. Esse era Blaise Pascal. Era um gênio, extraordinário. E o que aconteceu? Ele, já adulto, ele teve uma doença, não sabemos que doença que era, que ele tinha terríveis dores de cabeça. Terríveis dores de cabeça, insuportáveis dores de cabeça. Quem cuidava dele era a irmã dele. E a irmã dele escreveu sobre a vida dele nessa fase. Ele morreu cedo, né? Uns 30 anos talvez. Talvez tivesse tumores, não sei. Não sabemos o que ele tinha, né? E ele, num determinado ponto da vida dele, ele conheceu o Evangelho. Ele se converteu. Blaise Pascal era um crente. Crente, mas crentaço mesmo. Firmão ali, né? E o que aconteceu? Ele disse o seguinte, de acordo com a irmã dele, que escreveu o testemunho dele. Ele dizia que, para ele, a maior bênção que ele recebeu na vida foi ter adoecido. Ele falava. Mas não era jargão isso. Ele explicava o motivo. Ele falava assim, olha, eu vou explicar por quê. A maior bênção que eu já recebi na minha vida foi ter adoecido. Foi porque é o seguinte, quando a doença chegou, ela me colocou no meu lugar como crente. Mas como assim? Você olha, qual é o lugar do crente? O lugar do crente é, dependendo de Deus e aguardando o céu. Esse é o lugar do crente. Ele nunca deve sair desse lugar duplo. Depender de Deus e aguardar o céu. Sempre que o crente sai dessa posição, ele está errado. Sempre. O que aconteceu comigo? Quando eu adoeci, todo dia eu dependo de Deus e aguardo o céu. A doença me engessou no meu devido lugar. Foi a maior bênção que eu recebi na minha vida. Vocês acham? É isso aí. Assim, se não fosse a doença, eu não ia ver as coisas desse jeito. Eu sairia do meu lugar. E quer lugar melhor do que esse? Dependendo de Deus e aguardando o céu? Eu não saio desse lugar nunca. O tempo todo. Então as pessoas iam visitá-lo para consolá-lo. E a irmã dele dizia o seguinte, olha, elas vinham consolá-lo, elas saíam consoladas. Elas são consoladas por ele.